a passagem do Muquim agora, que a comunidade se reuniu aqui, acabou de arrumar agora, ó. Ô, Antônio, deu entrevista aqui, fala alto aí, ó. Diga aí, Antônio, fala como é que foi que reuniu a comunidade, diga aí. Rapaz, a comunidade aqui foi reunida através do Rosinaldo, né? Rosinaldo, Ronaldo, aí... Vestinha aqui, se reuniram e juntaram essa turma boa. É Edilberto. Edilberto, não pode deixar de falar Edilberto. Aqui o Edilberto. O Edilberto aí, a turma aí. Graças a Deus está concluída a passagem aí. Pelo menos por enquanto, provisoriamente, mas estamos no jeito. Dá para transitar agora. Tá indo da ilha. É, Rosinaldo, você. Graças ao Antônio aí. Vamos da caçamba. E Rosinaldo é que foi o enfrentado aí. Enfrentando o Antônio aí, do cabo da caçamba ali. Ele vai, ele.